Isso aí, galera, beleza? Eu tava aqui pensando com os meus botões. Tava pensando em casa, né? Antes de vir pra cá, né? Antes de pegar o vírus. Eu tava pensando, rapaz, se um dia eu chegar a pegar esse vírus, que tem de gente morrendo, pessoa que tem diabetes grave, diabetes alta, e morrendo muita gente, se eu pegar esse vírus, o que será de mim? Pois eu peguei o vírus e vim para o hospital, tratei e estou bem, estou livre do vírus. Isso não é coisa de Deus, não é fé. Não é fé, não é positividade perante a Deus, a Jesus Cristo? Sim, com certeza. Eu sou uma pessoa muito devota a Deus. Eu sou uma pessoa que quando eu falo em Deus, eu me emociono, eu choro, sei lá, porque a gente sente, entendeu? A gente sente ele assim dentro da gente, sei lá. Agora eu queria perguntar por que que toda vez que eu falo em Deus, toda vez que eu falo em Jesus Cristo, eu me emociono, dói meu peito, dói meu sentimento, dói tudo. Não há dor assim, dor de, né? É uma dor diferente, uma dor de amor, entende? Eu tava pensando, falei, rapaz, se eu pegar esse vírus, o que será de mim um dia? Quando é que eu peguei o vírus e vim pro hospital? Tudo bem, me deu febre, eu estava com muita febre em casa, tremendo igual uma vara verde, visitado, tosse, tossindo bastante, fraqueza, aí tudo bem, né? Vim para o hospital e peguei uma equipe de médico aqui muito boa, a dona Eliane. Inclusive, eu quero agradecer a ela, a dona Eliane, a minha médica aqui, que sempre me atende com o maior carinho, dá a maior atenção, um atendimento especial. E todos os médicos também que passaram por aqui, né, que tiveram aqui, da equipe dela. Toda hora está chegando médico aqui, toda hora está chegando enfermeira, toda hora está chegando gente para me ver. Carinho por mim muito grande, muito bem recebido aqui nesse hospital. Então, dona Eliane, doutora, olha, obrigado mesmo de coração, tá? Que Deus te proteja, te dê muita saúde para você cuidar de todos os pacientes, cuidar de todo mundo aqui no hospital, da sua equipe, né? Quem passa por você, enfim. Muito obrigado mesmo. Estou agradecido, estou honrado de ter uma médica tão especial, tão legal, que nem a doutora Eliane, viu? Obrigado mesmo, de coração. Um beijo para você, abraça sua família toda, seu esposo, seus filhos, que Deus te proteja do mal, viu? Pois é, gente, quem não viu o outro vídeo, esse vídeo aqui eu vou falar de novo, dia 13 agora, sexta-feira,
dia 13 de agosto de 2021, estou indo embora para casa de alta, né? Estava com a Covid-19, o vírus, e graças a Deus foi eliminado. Espero que não volte mais. Eu já vi muitas pessoas que quando tá para sair do hospital para ir embora, aí recai de novo e chega até a morrer. Mas graças a Deus, comigo não vai acontecer isso. Não vai. Não vai, porque eu acredito muito nele, eu acredito muito em Jesus Cristo, em Deus. Não vai acontecer comigo de jeito nenhum. E até que cada um é cada um, né? Cada um é cada um. Cada um tem um sangue diferente, um corpo diferente. Tem um, né? Um intestino diferente. Às vezes você passa mal por certas coisas, por muitas coisas, né? E outros não passam, outros não sentem nada, outros ficam em casa, outros passam o vírus em casa, depois de, acho que é, quantos dias? 14 dias, né? Parece, 14 dias. Pessoas que não sentem nada, os jovens mesmo, jovens que têm saúde boa, mesmo não sente nada, é só gripe mesmo, resfriado. Mas tem outras pessoas que têm problemas de saúde, né? Já ao longo de muito tempo, e é quando pega e vem as sequelas, vem a, né? Então, são seres diferentes um do outro. São pessoas diferentes uma da outra, e cada um tem seu jeito de viver, cada um tem os seus problemas, não? E é isso aí. Então, estou de alta, vou me cuidar agora, usar bastante máscara em casa, dentro de casa mesmo, usar máscara, entendeu? Só vou tirar na hora de dormir. E até para não acontecer de novo, né? Até acabar tudo isso aí e tal. Tá bom? Olha. Beijo para todas as minhas fãs que oraram por mim. Beijo para todas as pessoas de todas as redes sociais. Tá? Todas as redes sociais, todas no geral, viu? Todas que oraram por mim, que torceram. Eu sei que teve gente também que não torceu, que queria que eu morresse. Isso aí tem mesmo, viu? Não vou falar nomes aqui, não vou falar nomes, mas tem, com certeza, pessoas que no coração aqui, ó, lá no fundo, tomara que morre. Tomara que morre. Que morre, mas ó, aquele lá em cima tá vendo tudo, tá sentindo tudo, sabe de todas as coisas. Ele vai só escrevendo ali, ó, pra você pagar aqui na terra, aqui mesmo antes de morrer você paga, tá? Tem pessoas que querem que a pessoa morre, entendeu? Isso aí tenho certeza absoluta. Não tem nem dúvida, né? Não tem nem dúvida. Concorrente na profissão, inveja, vê a pessoa bem, mas depois não quer ver bem, quer que morre, acaba, entendeu? Até para ficar no lugar. Mas eu sou muito forte, eu sou um cara de Deus, um cara. Quem achar que eu não sou de Deus, não tem uma força divina do meu lado, dentro de mim, está enganado, viu?
tantas e tantas coisas já aconteceu comigo. Eu sobrevivo. Sempre saio por cima, sempre dou a volta por cima. Então, tem jeito não, viu? Só se pegar o revólver e fazer tá, tá, me matar, né? Mas isso aí não vai acontecer porque eu não devo nada pra ninguém. Entendeu? Não devo nada pra ninguém. Não fiz mal pra ninguém, só faço o bem. Só fiz o bem até hoje, graças a Deus. Então não tem motivo uma pessoa fazer. Dizem que uma pessoa aí morreu uma vez aí, né? Um cantor, acho que foi John Lennon, parece. Mataram ele, mas foi um fã, parece, né? Maldade, gostava tanto do cara que matou o cara, mas é porque gostava muito, né? Isso não vai acontecer comigo, não. Beleza, gente? Tudo de bom, felicidades, que Deus proteja você, sua casa, seu trabalho, sua conta bancária, tá? Sua vida financeira, que Deus resolva todos os seus problemas na sua vida. Se você estiver desempregado, tenha fé em Deus, reza, ora bastante, que Ele vai te ajudar. E você vai sair dessa, vai melhorar, vai ser uma pessoa assim, ó. Tá? Um abraço aqui do cantor Cristiano Neves, do José Messias, do Santos Neves. Esse cara devoto a Deus, a Jesus Cristo, que tem um amor maior do mundo por Deus. Sou eu, tá? Beijo, tudo de bom para todas as pessoas aqui desse canal aqui, Cristiano Neves Tópico, tá? Um canal pequeno, mas do coração muito grande, tá? Também tem o canal Cristiano Neves Oficial, que é o maior, que já está chegando a 1 milhão de inscritos. Um beijo também do Cristiano Neves para todos vocês aí do canal Cristiano Neves Oficial, viu? Tudo de bom e felicidades para todo mundo, sorte e saúde. Valeu, Cristiano Neves.